As ações na área de investimento não param. Né? Ontem eu tive a oportunidade de lançar é, o programa do São João. Né? Isso vai gerar milhares de empregos. Nós já estamos comprometidos aí com todos os trades de turismo, o setor hoteleiro. Isso existe uma motivação muito grande por conta é, do São João, porque o São João não é apenas festa, ele é um projeto de geração de emprego e renda. Associado ao São João, para você ter ideia, nós lançamos um programa da Secretaria de Desenvolvimento Social de mil equipamentos de geração de emprego e renda, que são aqueles carrinhos é, para a produção de cachorro-quente, de batata frita, é, de churros, de pipoca, que são mil equipamentos. Só que em São Luís serão 300 equipamentos para quem? Para as pessoas que estão esperando uma oportunidade para ter um emprego.